Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh above the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. E as minhas tardes começam assim, como vocês acabaram de conferir. Eu deixo as crianças na escola, depois venho para casa. O Peter e a Pérola chegam dormindo, então eu coloco eles na... Tanto coloco o Peter na caminha dele e a Pérola na minha cama, com o maior cuidado do mundo. Eu deixo ela na minha cama, porque quando ela acorda, eu só deito ali com ela, aproveito para descansar. E ela já adormece ali mesmo. Ela aprendeu a dormir sozinha, gente. Depois eu posso até gravar um vídeo contando como é que eu fiz. Mas ela é um amorzinho, tão boazinha. Então hoje eu vou mostrar pra vocês como é a minha tarde, como é a rotina aqui em casa à tarde. Apesar que se eu gravar um vídeo todos os dias à tarde, vai ser sempre um pouquinho diferente. E o vídeo de hoje é em colaboração com a minha amiga Mandy Ribas. Eu vou deixar o link do canal dela aqui em cima e também no box de informações. E ela é mãe de duas crianças fofas, a Helena e o Baby Gui. Então depois de vocês conferirem como foi a minha tarde, vão lá no canal da Mandy também conferir como foi a tarde dela. Eu espero muito que vocês gostem dessa colaboração. E não se esqueçam de já clicar em gostei, de compartilhar esse vídeo. Se você é novo por aqui, seja bem-vindo. Eu sou mãe de quatro crianças lindas. O Pietro e o Pierre, que são gêmeos. O Peter, que tem 1 ano e 10 meses. E da princesinha da casa, a Pérola, que tem apenas 3 meses. Então vamos lá, que vocês vão passar essa tarde inteirinha comigo. Então vou dar continuidade aos meus afazeres. Eu preciso dobrar tudo isso aqui, colocar nas vasilhas organizadoras. Depois eu tenho que ir lá dar uma conferida no quarto dos meninos, organizar o que eles deixaram bagunçado, porque eu já arrumei hoje de manhã. Deixa eu correr porque a hora está passando. Acabei de colocar os pijamas dos meninos, ó, na cama. Agora eu tenho que montar esses bonequinhos que eles brincaram de luta hoje de manhã. E olhem pra isso. Tenho que montar tudo agora, daí vai estar finalizada a organização do quarto dos meninos, que eu já tinha, né, limpado de manhã, já tinha arrumado de manhã. E ficou só umas baguncinhas, agora eu vou organizar pra depois dar continuidade aos afazeres que eu tenho à tarde. E depois eu vou organizar a mesa da janta. Só tenho essa escova agora para guardar, que está fora do lugar aqui no quarto deles. Prontinho. Gente, já finalizei aqui a mesa da janta e também possivelmente do café da manhã. Aqui tem pão com... é um pão normal, só que com açúcar por cima. Aqui tem bolachinha de sal, ali tem biscoito de polvilha que meu marido trouxe da Bahia, lá é chamado como peta. Ali tem um biscoitinho, na verdade uma rosquinha de queijo. Só tem uma, coloquei ali pra eu não esquecer de comer. Aqui tem bolo de chocolate, ali de laranja. Ali são os pães de leite, porque hoje eu fiz molho
de carne moída no período da manhã, porque eu sabia que eu ia sair à tarde, então já coloquei os pratos, os copos, ali a água do pita, aqui é para suco. Ali tem uma térmica com uma água, para facilitar, já que a minha cozinha é na varanda de lazer. Aqui tem pratos para depois eu repor pro café da manhã. Aqui tem potinho do Peter, aquela vasilha ali tem talheres. Então já finalizei essa parte e agora eu vou dar uma geral no que eu preciso organizar aqui na sala. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Consegui fazer tudo que eu pude fazer nesse período, porque como eu falei pra vocês, eu vou sair pra comprar alguns presentinhos pro meu marido, que amanhã é o aniversário dele. Agora eu tenho que responder 3 e-mails super importantes, não dá pra deixar pra noite. E se eu não fosse sair agora, eu ia aproveitar esse tempo pra adiantar alguma edição de vídeo. Como eu vou ter que sair, eu vou ter que fazer isso antes de dormir, não dá pra deixar pra depois. A única coisa que faltou eu fazer é colocar os lixos do banheiro no lixeiro maior que fica na lavanderia e colocar lá na porta da casa. Outra coisa também que eu preciso fazer é colocar uma roupinha no Peter, que eu não consegui arrumar ele antes do almoço. A Pérola já deixei prontinha pra sair. Agora eu vou responder esses 3 e-mails. É uma correria gostosa que eu amo e não trocaria por nada desse mundo. Não foi só ele que acordou, não. Eles sempre acordam juntos. Quem mais se acordou, Peter? Papai. Não, quem mais se acordou? Pai. Não, quem é que tá aqui na cama? Quem acordou, Peter? Neném. Neném acordou, gente. Quem acordou? Quem acordou? Neném. Neném lindo, Pérola. Olha, gente. Gente, eu acabei me perdendo ali no computador com os 3 e-mails e passou um pouco do horário. E agora eu não vou conseguir comprar os presentinhos antes de buscar os meninos. Ou seja, Pérola, meu cabelo. Eu vou ter que primeiro comprar... Não, eu primeiro vou ter que buscar as crianças na escola pra depois ir comprar os presentes. Por um lado é bom, pelo menos eles vão participar, mas vai ser bem corrido, porque as lojas fecham às 18, né? 18h30 mais ou menos. E é isso, né, Pérola? A gente dormiu a tarde toda. Dormimos a tarde toda. Conversa com todo mundo, Gente, eles dormem super bem, pra minha alegria, pra eu conseguir fazer tudo. Ela dorme a noite toda, né, Pérola? Ela é muito boazinha, gente. Eu dou mamar pra ela e eu deixo ela sempre ali no sofá com as crianças, né? Naquele... No móvel, não. No tapetinho de atividade. Ou então no berço. À tarde ela fica aqui na minha cama. Porque pra amamentar ela quando eu chego da escola dos meninos é bem mais fácil. Eu deito, aproveito e descanso enquanto ela mama um pouquinho. Né? E agora eu vou colocar a roupinha no Peter, né, Peter? Já peguei a roupinha do Peter, sandalinha. Vou colocar agora nele. E já estou atrasada para buscar os meninos na escola. Tá bonita?
Tá bonito. Vamos então buscar o Pierre. Deixa ele não quer. Ai, gente, chegamos em casa, compramos os presentinhos do marido. Eu gosto de comprar lá na Hering. O pessoal lá já me conhece. Eu não tinha levado a Pérola ainda lá. E compramos os presentinhos dele. Os meninos estão aqui na maior farra. Olhem pra isso. Eu espero que vocês tenham gostado de passar a tarde com a gente, né, Pérola? Então não se esqueçam de ir lá no canal da Mandy também conferir como foi a tarde dela com as crianças. E clique em gostei, compartilhe esse vídeo. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Vai ser um prazer assim, enorme ter você aqui com a gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!